Cara, eu recuperei a sua conta bem antiga minha, lá de 2018, e meu Deus do céu, a nostalgia subindo em mim. Foi ontem que eu consegui recuperar essa conta. Cara, eu vou entrar no Meet City nessa conta mesmo pra eu jogar um pouquinho. Cara, não sei, velho. Nostalgia, socorro. Meu. Eu não sei como que eu vou reagir a isso, velho. Mano. Meu Deus. Eu não sei o que eu vou dizer. Eu vou pra vizinhança, véi. Vou programar baixo porque eu tô acostumada com esse. Meu Deus. Não vou entrar, véi. Meu. Mano. Eu não sei como que eu vou ter reação pra isso, véi. Eu tô emocionada. Ver as roupas. Meu Deus. Eu não tenho uma roupa salva. Eu acho. Não, não tenho mesmo. Ai, que saudade. Meu MIP. Meu Deus, como os tempos voam. Que saudade. Véio. Que saudade, cara. Eu de fato não tenho reação para isso. Ok, né? A catineta aqui do nada. Mas esse não é o intuito. Meu Deus. Mano, mudou de lugar as coisas? Caramba, velho, o Meep City tá muito diferente desde a última vez que eu joguei. Bem, eu acho que eu não tenho muito o que gravar por aqui, nem o que dizer, então eu vou finalizar. Eu tô até agora sem reação, cara. Faz muito tempo que eu não entro nessa conta.
Meu Deus. Quantas coisas mudaram aqui? Bem, eu recuperei a minha conta e também despertei a saudade. Enfim, irei encerrar esse vídeo.